de cima, ¿quién es? Y ella comenzó a berrar. ¡Déjeme entrar! Mas berrou mais. ¡Déjeme entrar! E berrou para a esquerda. ¡Déjeme entrar! E berrou para frente. ¡Déjeme entrar! E para a direita. ¡Déjeme entrar! E para fogo e mostrou o cu ao público. ¡Déjeme entrar! E todos bateram palmas. Fica aí, fica aí. E então apareceu o príncipe, lindo, precioso como eu. Novinho. Espreitou pela câmara. Oh, é uma princesa. Pai, é uma princesa. O que eu vou fazer, pai? Vamos fazer, deixamos entrar, a briga. Vamos deixar entrar a briga aqui, ó. A menina muito molhada, está muito feia, pai. Pai, que diz? O que você quiser. Príncipe bonito, lindo, hermoso, precioso. Meus olhos, minha pupila dos meus olhos, tu. É uma linda, mas hermosa que eu fiz com a rainha. Estava com a rainha aí. E saíste tu, assim. Lindo. Precioso. Hermoso. Com meus olhos. Meu nariz. Se tu gosta dela, eu não sei, pai. Eu não sei. Eu vou dar uma volta para... Eu não sei, vai pelo centro de Lisboa a descontar um bocado. E foi um bocado, assim, comprou 1.000, 2.000, 3.000 coisas baratinhas, né? Tá? Pá, deixa-me entrar! Pá! E então a princesa voltou a bater porta, como ela sabia, com essa delicadeza de força, me bateu. Batia a porta e picava a campainha, dava na campainha. Mas não, a campainha era de ding-dong, de ding-dong. Não, era de dong-ding, de dong-ding. Não, era de ding-dong-dang. Ding-dong-ding-dong-dang. Não, então... Pai, eu vou abrir porque é muito raro que já perdeu. Aqui está a conexão. Não, é aqui que está a conexão. É aqui. Não, aqui. Está a mexer. Já está. Então, pai, se abre. Então, o príncipe, bastante atlético como sou eu, puxa no botão, e abriu a porta automaticamente. Mas ficou aí, mas... E ela bateu a porta e entrou. Quando o homem viu a essa beleza molhada, completamente magoada dos golpes que havia dado na porta, então ele disse: está bem, explico para ela. E então, entanto viu ela e ela viu ele. Ou disse: pai, é uma princesa de verdade. Parece toda molhada, e parece magrinha, e parece toda... que não tinha força, mas bateu a porta. Olha, bateu a porta lá, e pode me bater assim que... Olha, então saiu a mãe e disse: quem foi, querido? Mãe, é uma princesa que eu gosto muito dela, ai, seria para mim, deixa estar para mim. Já, tonto, chega. Viu a mãe e disse: vamos a provar se uma princesinha de verdade. Tu calma, filho. É o que é para mim? Eu quero casa, tonto. Já me a história. Agora lembrou da história. E então foi e disse a rainha: olha, princesinha. A princesinha muito educada disse: olha. E então ela disse: princesinha, nós sabemos de que reino tu és. E ela disse: é um reino muito lejano. Porque eu gosto de passar a noite cá? Ela disse: sim. E então, de uma cama, com quantos colchões? 7. Aqui em Portugal, em Espanha são 20, em França 35%. Vai subindo na Europa, vai subindo... Não.